Esse é o Contabilidade na TV, aqui na 14ª edição da Conescap. E para conversar com a gente, o presidente do Sescom São Paulo, José Chapina. Presidente, eu gostaria que o senhor falasse para a gente primeiro como é que é estar nesse evento, o que que o senhor está achando das palestras, o que que se aprende num evento desse? Olha, cada evento da classe contábil, principalmente do sistema Sescom, do sistema Fenacom, é um prazer, é um êxtase, né? Porque nós estamos aqui na Bahia, nesse cenário maravilhoso. Vocês escolheram aqui um fundo aqui de um sol gostoso. Todo mundo, logo depois do almoço, deixou a piscina, almoçou, foi para o plenário, participou, auditório lotado. E o objetivo nosso foi trazer um modelo da Câmara Setorial que nós aplicamos em São Paulo para replicar no Brasil inteiro. Então a Fenacom nos deu essa oportunidade. E a cada evento a gente sai com as energias renovadas, com novos conhecimentos. A gente pensa que já sabe tudo, né? E a gente aprende com esses eventos que é a importância da participação. Então, os empresários aqui do estado da Bahia, os empresários que estão nos assistindo do Brasil inteiro, pela penetração que vocês têm, têm que se aproximar nas suas entidades de classe, dos Sescoms, dos Sescapes, e fazer com que todo empresário de contabilidade, aquele que está distante dessas entidades, venham se aproximar, porque a nossa categoria só será fortalecida com o crescimento de todos. Não adianta só meia dúzia estar fortalecido e muita gente estar sem informação, sem orientação. Então vamos trazer os nossos amigos, os nossos conhecidos, para que eles venham participar desses eventos e também participar das suas câmaras setoriais em cada estado, para que assim nós teremos um sistema contábil forte e uma classe contábil valorizada, todo mundo falando a mesma linguagem, todo mundo se comportando como profissionais, selecionando a sua carteira de clientes, o que nós falamos ali. O que nós estamos querendo hoje com esse avanço tecnológico? Queremos muitos clientes, ter uma empresa de contabilidade com muitos clientes ou com clientes selecionados? Está no momento de nós, profissionais de contabilidade, olhar para o nosso cliente com qualidade e não como quantidade. O senhor falou da Câmara Setorial, mas o Sescom de São Paulo também faz os eventos regionais. A gente tem participado desses eventos regionais, realmente disseminam o conhecimento, né? Isso, exatamente. O que nós estamos querendo agora fazer com a Fenacom é levar o que nós fizemos e vocês têm estado presentes em todos os nossos eventos, é levar isso para o Brasil inteiro. Em cada estado que implante a sua Câmara Setorial, os seus eventos regionais, e aí nós estamos inclusive contribuindo com os palestrantes, com os nossos meninos do Sescom, como eu chamo, né? Para que a gente possa crescer e nos fortalecermos ainda a nível nacional. Como é que vocês fazem com relação à elaboração desse conhecimento, até que o senhor falou dos seus meninos? Como é que é feito isso? Essas pessoas, como é que são formadas? Dando oportunidade para cada um expor a sua inteligência e o seu conhecimento. O sistema é organizado pelos empresários de contabilidade. São todos empresários, todos têm a sua atividade profissional e econômica, cada um num segmento de especialização. A hora que você traz esses garotos, esses meninos, esses jovens talentos para dentro de uma entidade e dá oportunidade para que eles se expressam, se manifestem, inclusive se organizem para fazer uma palestra, acontece o que está acontecendo com o Sescom São Paulo. Todos que palestraram aqui hoje eram suplentes da entidade. E vejam que maestria de talentos, pessoas que estão preparadas aí para serem até professores, né? É, descobrir talentos, como a palestra foi, olha, cuidado, identifica. Às vezes você está com um problema de recursos humanos e você tem esse talento disponível na sua empresa. Converse com ele, dá oportunidade, é o que nós fizemos na nossa gestão. Na primeira gestão, nós criamos uma comissão de palestrante. Fica aqui uma recomendação para todos os presidentes darem oportunidade para esses diretores que estão se aproximando e têm muito a contribuir. E criamos uma comissão com 12 diretores palestrantes e fazem isso com voluntariado grande e com muito amor e carinho. Então, Além disso, tira um custo também da entidade, né? Hoje se investe muito em palestrante e tal, e de repente tu tem esse talento dentro da tua casa. Exatamente. Além de você prestigiar esse talento, você também reduz o custo e reduz o custo com maestria, né? Porque os eventos estão sendo reconhecidos e requisitados para esse Brasil todo. E agora, falando em estudar, tem a faculdade também do Sescom, e eu queria que o senhor falasse dessa cogestão com a Trevisan.
Essa foi também uma outra oportunidade que o nosso pai nos deu, né, de agregar a pessoas do bem, como o Trevisan, e nós fizemos a cogestão da Unicescom com a Trevisan também para agregar o valor da educação continuada, formando então no campo universitário, fazendo com que todo profissional de contabilidade tenha oportunidade e acesso fácil à sua formação pessoal no conhecimento e ter a titularidade da profissão. O senhor hoje é muito bem-quisto dentro da área contábil, é uma pessoa altamente influente. Tem alguns planos com relação a isso, a questão política? Não, eu sou muito técnico. A política foi muito assediado, mas eu não estou preparado ainda para o campo político. Eu quero é me dedicar mesmo é na profissão contábil, continuar servindo o sistema dos sindicatos aí do nosso Brasil. Estou à disposição do Brasil aí para a contabilidade. Presidente, muito obrigada pela entrevista, um prazer tê-lo aqui com a gente no Contabilidade na TV. Prazer é todo meu e obrigado sempre pela oportunidade e estejam sempre em São Paulo com a gente. Ok, muito obrigada. Esse é o Contabilidade na TV, na 14ª edição da Conescap.